Bom dia, Cris. Tô descendo aqui, estão. Sabe onde tem aquelas frutas? Algumas daquelas lá, a formiga não comeu, não. Tem mamão, esse mamão é pequeno, ó. Já dá pra levar pra madurar. Papaia, né? Vou descer pra te mostrar como é que tá. Ah, bananeira. Como é que. A manga, ó. Como é que tá sujo. Nossa, tem tempo que nós plantamos esses. Não tem mais de um ano. Areca bambu. Ixi, aqui tem uma moringa aqui, ó, lutando. Lutando por causa das formigas. Mas agora aqui nós damos um jeito nelas. Ó, aqui tem uma. Aqui tem uma. Como é que é o nome dela? Como é que é o nome dela? Hein? Oi? Que tem? Achou? Ué, não é a nossa? Ixi! Mas como é que esse cachorrinho veio parar aqui? Escutou, Cristiano? Pareceu um cachorrinho aqui. Rabicó, ele tá falando. Que cor, Marquinhos? Ih, agora já tem quatro paçoca, tá vindo todo dia. Aqui, ó. Nossa. Outra, aquela hora eu não falei o nome, paineira, ó. Outra aqui, ó. Da paineira, tem um. Uma palma grande ali também. Sei lá, tá bonito. Olha essas samambaias que nascem aqui. Aí, caminho, ó. Chuva, vento. Isso aqui é tudo aquela vassoura. Vassoura de alecrim. Elas. Tem bastante dela aqui. Ela seca. Ela não é perene. Aí cai tudo, olha. Olha que tá bonita essa, olha, samambaia. Não vou falar que eu plantei pra você, porque você não iria acreditar, né? Tamanho da folha, ó. Como é que ela tá? Então, eu tava gritando aqui que apareceu outro cachorrinho aqui, olha só. Viu? Eu já tive aqui cedo já. Mais cedo uma vez. Ó, vixe, Maria. Ó, quem chegou? Ó, Dalila, Sansão. Ó, paineira. Como é que elas estão? Ó, aquela ali já limpou o pé. Ó. Essas aqui pra cima, ficou só essa última, ó. Olha como é que essa aqui cresceu. Essas o William regava. Olha. Aí. Vou desligar, vou guardar o telefone pra mim não perder. Olha como é que tá o capim gordura aqui. Ó. Vou deixar desligar aqui, depois a gente se fala, tá? Um beijo.